E aí, você também quer repaginar sua casa? Vem se inspirar com a gente e conhecer como a gente fez a nossa casa na websérie Casa Pra Viver na americanas.com. Eu sou a Ana Paula. Eu sou a Gabi. Nós somos do escritório da Unpack. A Unpack é o escritório de arquitetura de interiores fora da caixa. E hoje a gente está aqui do Morar Mais por Menos, no Rio, para contar para vocês como é que foi esse desafio de criar um ambiente que fosse a nossa cara e fosse a cara da americanas.com. Vamos lá? A gente recebeu da americanas.com um desafio bem legal, que era criar uma casa que estimulasse os sorrisos e que provocasse esse convívio familiar. O desafio de montar a sala de estar, a gente procurou usar muito berinjela, que é aquela cor que relaxa, e também tem um pouco do amarelo, que é vibrante. Então a gente procurou escolher por esse espaço coisas que fossem confortáveis para criar esse cantinho gostoso de curtir com a família e com os amigos. Agora que vocês entenderam qual foi o nosso desafio, eu vou contar para vocês como foi a escolha dos objetos e do mobiliário da sala. Assim como nos outros ambientes da Casa para Viver, o ponto forte é a cor. A gente tem um berinjela na parede com um toque de amarelo e a partir desse ponto forte, a gente escolheu alguns objetos que combinam e que fazem uma contraposição com as cores fortes que estão na parede. O sofá é o ponto alto da nossa sala, super acolhedora. E como é que a gente faz para escolher as almofadas que vão estar nesse sofá? Nesse caso, a gente colocou um berinjela forte na parede. Então a gente puxou um pouco esse tom para as almofadas do sofá. E aí a gente tem a almofada geométrica com a almofada floral. Fazendo um contraponto com a parede, que tem uma cor muito forte, a gente escolheu colocar um tapete mais neutro. Ele está de acordo com a sala aconchegante, no conforto, e ele tem uma cor mais neutra para não brigar com a parede. Na hora de escolher o rack, a gente optou por um modelo moderninho, amarelo, que é um ponto de cor que a gente já tem na sala, mas a gente optou por deixar ele só com a TV e um vaso de planta discreto no canto, sem muita interferência. A gente desenhou a linha camaleão para casa, né? Aqui na sala de estar a gente colocou a poltrona bem confortável e a mesinha lateral de tampo de pinos. Ela é um item coringa. Um outro detalhe interessante da sala é o cantinho pet. Tem caminha, tem brinquedos bacanas. Os brinquedos têm as cores do ambiente, a caminha tem a cor da parede, todo produto que a gente encontrou na americanas.com. Sobre a composição de quadros da parede, a gente tinha um espaço, uma área bastante grande na parede berinjela. Quando você tem uma área grande na sua casa, você pode optar por botar uma tela grande ou você pode fazer como a gente fez, pegar uma foto sua, dividir ela em quatro, dividir ela em seis e transformar essa colagem numa grande tela. Na hora de compor a estante, é bacana a gente escolher um ou outro objeto que vai compor e que vai dar o humor que a gente quer para esse ambiente. E aí a gente focou nesse abajur, que é modular, e ele mexe, você bota ele em diferentes ângulos, diferentes poses, e fica super bacana na estante, traz humor e ilumina. E no hall de entrada, a gente achou esse hanger super bem humorado no site da americanas.com, que a gente adorou. É super bom ter um hanger na entrada do apartamento, da casa, isso evita a bagunça. Outra dica prática e barata, que é muito bacana pro hall de entrada, é ter a caixote de feira. Ele serve tanto para você deixar a mochila, os objetos que você poderia estar deixando no hanger também, como ele pode virar uma sapateira. Você pode pegar o caixote, virar assim, e é ótimo para deixar os sapatos quando você entra em casa. Melhor ainda se tiver um banquinho do lado, assim a pessoa pode sentar e fica muito mais confortável, tanto para tirar, quanto na hora de calçar de novo os sapatos antes de sair de casa. Esse banquinho, ele é de uma linha exclusiva da americanas.com. Meu cantinho favorito nesse espaço é essa parte aqui logo de entrada. Ela é o cantinho da bagunça, né? Você chega e aí coloca ali a mochila, coloca os tênis, né? E é bem aconchegante também. Você senta ali no sofá, assiste logo, já tá tudo ali no cantinho e esquece o resto. Oi, gente! Espero que vocês tenham gostado desse episódio. Se ficou alguma dúvida, vocês podem comentar que a gente vai ver os comentários e vamos responder. Não esquece de se inscrever no nosso canal. E a gente deixou também um link aqui da americanas.com, que vocês podem comprar todos os produtos da sala. No próximo episódio, a gente vai contar pra vocês como é que foi fazer a cozinha e a sala de jantar. Não percam! Não percam, hein?